aconteceu? Pelo menos eu tô seco da cintura pra cima. Por que não fui crítico de cinema? Ouviu alguma coisa? Olha, eu quero saber mais sobre esse sujeito com o machado. Como ele entrou na história? Deve ter sido pra botar mais lenha na fogueira. Entendeu? Lenha, fogueira, lenhador. É muito bom. Eu vou trazer ele. Por que devemos confiar em alguém que ganha vida se disfarçando?